Prazer muito grande. Quero agradecer aqui em nome do Livres, em nome dos Químicos Unificados, da Federação dos Químicos, em nome de todas as pessoas que se envolveram nessa organização. E esse é só o primeiro. Todos os anos nós teremos esse festival aqui nesse polo lindo que é a Serra dos Cocais, incentivando a agroecologia e o ecoturismo. Nós temos que dar alternativas à especulação imobiliária. E esse é o grande barato desse festival. Gente legal, gente boa. A chuva, né, veio pesado, mas não atrapalhou em nada. A natureza é nossa amiga. Esse compromisso com o tema e o compromisso em poder apresentar a feira de produtores, a feira de troca de sementes e muitas outras atividades assim nos impulsiona a querer realizar e estar participando cada vez mais aí. Esse primeiro festival que está acontecendo é uma maneira de dar visibilidade e mostrar para a população brasileira e que é possível se produzir alimentos sem veneno, sem resíduos de agrotóxicos e que ter um ambiente também saudável, né? Sem contaminação da água, sem contaminação do ar, sem desmatamento, sem redução da biodiversidade. E é isso que a agroecologia se propõe, né? Ser uma produção de alimentos de forma sustentável, de forma saudável. E nós estamos aqui hoje nesse primeiro festival mostrando para a população aqui da nossa região que é possível se produzir alimentos assim e que os consumidores são parte fundamental para a gente conseguir expandir a agroecologia no Brasil. Poder conversar com os outros agricultores, conversar sobre a agroecologia, a mudança que a agroecologia causa na vida da gente. Nós estamos produzindo sem veneno, agroecologicamente, nos preceitos da agroecologia, fazendo um comércio justo para que todos e todas possam ter acesso a esses tipos de alimentos saudáveis. Há uma revalorização do espaço agrícola como um espaço de qualidade de vida. Inclusive, setores da classe média buscam comprar sítios para buscar espaços de qualidade de vida. De uma pesquisa de São Paulo, a cada 10 paulistanos, 7 toparia sair se tivesse condições para sair. Então, é esse o novo paradigma de sociedade com justiça, com igualdade, mas também uma sociedade saudável, que vai ser o debate do próximo período. E fazer isso é preservar o planeta para nós e para as futuras gerações. Foi uma decisão de tá fazendo aqui o primeiro festival aqui no CEFOL, né? Até porque para conscientizar não só a categoria química, como a população do entorno aqui da região metropolitana de Campinas. Nesses 2 dias que nós estamos aqui, nós estamos vendo os debates, as mesas, a importância que isso tem na nossa vida e na vida dos nossos filhos, das pessoas que virão, porque o planeta passa por uma situação muito degradante, né? Uma velocidade muito grande de consumo, e dá para a gente observar muito bem aqui nas palestras que se a gente não tiver esse equilíbrio entre o planeta que a gente está vivendo e o momento que nós estamos com um consumo acelerado, as próximas gerações vão sofrer muito. É a primeira vez que eu venho, acho que também é a primeira edição, né? Eu tô achando bem interessante, assim, que é aberto pro público em geral, é num local bem, bem bonito também aqui o clube, né? Assim, o local que faz a trilha é bonito, a vegetação tá bem preservada, né? Eu gostei também da atividade do plantio de árvores, também foi bem educativo, foi interessante. Muito importante, né? A gente fez um plantio de agrofloresta lá em cima, de uma área que já foi degradada, para fazer o espaço aqui, então eles estão replantando lá. E tô curtindo o festival, muito bom. Vai voltar pro próximo? Volto sim.